E aí, galerinha, como é que vocês estão? Eu tô bem porque hoje a gente vai continuar com a nossa série Sete Bebês Mais Creche, que é a série onde a gente está explorando mais a nova expansão Aventura de Crescer. Então segura minha mãozinha, vem aqui comigo e bora pro vídeo! Cara, vocês arrasam, né? Vocês arrasam. Vocês me deram várias dicas. Falaram que se eu botar esse trequinho aqui, mais desse trequinho aqui, vai ser melhor para as crianças conseguirem se desenvolver. Inclusive, cadê as crianças? Apareceram. Vai ser melhor para as crianças se desenvolverem, né? Através desse bagulhinho aqui. Então, é isso que eu vou usar para fazer elas, essas crianças se desenvolverem. E vocês também me explicaram. Mais ou menos, entendi mais ou menos sobre o que aconteceu em relação à custódia da criança, né? Isso daqui eu não tô conseguindo ver, mas por exemplo, o que vocês falaram? Se eu clicasse aqui, ó, relacionamentos, custódia, aí aqui eu consigo discutir a custódia, ir pro terminal sobre as decisões da custódia, ligar para eles para enviar as crianças para visitar, ligar pro ex para pedir para visitar o filho. Então a gente vai fazer tudo isso, tá? Para que a gente entenda melhor com essa nova atualização aí do mod e para ser justo, né? Porque ele também precisa arcar com o papel dele. Antes de mais nada, gente, eu vou fazer um negócio rápido aqui, que é mudar a Adélia de casa. Depois eu vou trazer ela de volta. Só pelo fato da gente conseguir mudar as carinhas dessas crianças, tá? Então eu vou acelerar esse momento e aí vocês vão ver só já o resultado das crianças. Bom, galera, finalmente consegui fazer aqui, modificar todas as crianças. Essa aqui é a Jaqueline, essa aqui é a roupa casual da Jaqueline, pijama. Eu tentei colocar cada um com uma cor, tá? Definida, para ficar mais fácil. Pijama, roupa de festa, clima quente e clima frio da Jaqueline. Aí, essa aqui é a Aurora. Vocês percebem que alguns deles têm olhos verdes, outros têm olhos castanhos, vocês vão ver, tá? Eu só mudei um olho, que era um olho que veio vermelho, e aí eu mudei. O resto eu mudei mais pra um olho mais realista, pra um conteúdo personalizado, mas da mesma cor que já veio, tá, gente? Não mudei nada demais. Aí aqui a Aurora, casual, roupa de dormir. Roupa de festa, clima quente e clima frio. Agora, o Noah. Noah tá tão lindo, Noah. Isso aqui, ó. Casual, roupa de dormir, festa, clima quente e clima frio. E aí vem o Brian. Brian. Casual, roupa de dormir, roupa de festa, clima quente e clima frio. E aí, agora é a Cindy, que até então tinha sido jogada pela, né, pela avó. Roupa casual, tá toda de preto, tá linda também. Casual, roupa de dormir, roupa de festa, clima quente, clima frio. Agora o Jonas. Jonas, casual, roupa de dormir, roupa de festa, clima quente, clima frio. E agora o Roy, vamos mostrar. O Roy é todo verdinho, casual, roupa de dormir, roupa de festa, clima quente, clima frio. Show! Tudo certo? Agora eu vou trazer a vó de volta e aí a gente tem os bebezinhos todos com as roupinhas, tudo bonitinho, gente. Então, gente, como é que eu aviso isso a vocês? A gravação corrompeu. A gravação corrompeu. E aí,
Eu gravei todo o episódio depois daquela primeira parte que vocês viram. É, eu gravei todo o episódio, mas a gravação corrompeu. Então, o que que eu posso dizer para vocês? Vocês estão vendo aqui, eu vou continuar de onde eu parei, tá, gente? Mas assim, eu vou contar para vocês o que que aconteceu. Vocês estão vendo aqui que temos 5 crianças, né? O que aconteceu? Meu Deus, Alice, mais 2 foram levadas. Não, calma lá, calma lá. Eu cliquei aqui, ó, nela e fui no relacionamentos, família e gravidez. Ó, custódia e guarda alternativa. E aqui tinha a opção de eu dividir a custódia com algumas crianças, com o dito cujo lá. Então foi isso que eu fiz, escolhi 2 crianças para levar para lá. Mas as coisas não ficaram mais fáceis, porque depois que eu voltei de mudar a roupinha das crianças, a avó não queria voltar a morar com a gente. A avó não queria voltar a morar com a gente. Eu tentei, ó. Vou até mostrar pra vocês, ó. Aí, se eu clico nela, aparece o meu command center, comandos do sim, redefinir sim, mudar sim. Vocês vão ficar ouvindo um barulho de patinha, gente? É o cachorro indo pra lá e pra cá, tá? Mudar pra outra família. Não tá aparecendo a Ravena aqui. Então, ou seja, no caso, vou ter que seguir minha vida sem minha avó. E eu estava seguindo minha vida sem minha avó. Aí, ó. A avó já foi embora, gente. Já foi embora. Tô com essas crianças aí. Mas uma coisa que eu não fiz ainda e eu posso fazer é vir aqui, já que eu já fui na justiça e eu vou dividir a guarda com... Ele vai ficar só 2 dias, tá? As outras 2 crianças só vão ficar 2 dias. Eu também vou vir aqui. Acho que não é aqui não, é no computador, né, gente? Não tem computador. E aí, o que que eu faço? Tem que comprar um computador só pra isso, né? Pera aí. Botei um computador aqui rapidinho, só pra gente ver. MC Settings, configurações de dinheiro, pensão de alimentos, aposentagem de... Sim, tem que pagar por cada criança. Vou colocar... Cada criança, 2%. Pagar pensão de alimentos. Vou definir para todo mundo. Todo mundo tem que pagar, independente se é casado, se não é casado, não sei o que lá, né? Vou até aproveitar e botar o pagamento automático de contas, né? E é isso. Agora, agora que eu já configurei, já vou excluir esse computador, porque a gente não dá para ter esse computador não, gente. Bom, então já tá devidamente na justiça, tá cuidando de Duda, das crianças. Eu vou até lá, eu vou voltar pra lá. Acabei de sair de lá, mas eu vou voltar pra lá pra vocês verem que as 2 crianças estão na casa do pai mesmo. Vamos pra lá. Chegamos aqui, gente. Essa é a casa dele, tá? Eu já tinha visto antes. Essa é a casa dele, tá? Vou bater aqui na porta pra vocês verem a situação. E olha onde eles deixaram os meus... Que isso? O que ele conquistou aqui? O que, que essa criança conquistou aqui? Minha criança tá desenvolvendo melhor aqui, é? É isso mesmo que eu tô vendo? Eu, hein? Ai, tadinho, das minhas crianças, gente. Jogadas aqui no chão. Jogadas aqui no chão. Bate lá na porta. Pra gente ver aqui, ó. Ó, a mãe dele. Cadê a mãe dele? Olha essa casa, gente. Olha essa casa, esse filho da mãe tem dinheiro. Esse filho da mãe tem dinheiro, a gente vai ficar com dó de pensão, não sei o que lá. Esse filho da mãe tem dinheiro. Aqui, ó, eu e a outra aqui, ó, essa é a mãe dele, já discutimos. Eu falei a verdade pra ela sobre como o filho dela é e ela defendeu o filho. Gente, vocês acreditam que ela apontou o dedo na minha cara? Apontou o dedo na minha cara, eu conversei de boa com ela. Ela apontou o dedo na minha cara quando comecei a brigar com o filho dela, com o filhinho dela. Gente, aqui é um ótimo lugar pra gente, ó, vir fazer as necessidades, porque tem mais gente pra olhar as crianças. Tá? As crianças que estão aí. Então a gente vai aproveitar esse momento pra ir lá olhar as crianças. Onde esse cara tá indo, hein? Ele trabalha em quem? Será que ele trabalha em alguma coisa? Ó, ele tá fazendo alguma coisa aqui, pelo menos. Ele tá fazendo alguma coisa. Gente, a gente não podia não colocar esse homem na justiça sabendo o quanto tá difícil a situação, né? Eu vou dar banho na criança aqui. Será que ela vai me coisar por dar banho na criança aqui? Quero ver. Quero ver se tu é capaz... A criança tá com fome, coitado, mas deixa eu dar um banho, né? Deixa eu aproveitar e dar um banho. Adélia tá ligando. Que bom ouvir sua voz, Ravena. Queria saber o que você pensa sobre eu conhecer Camille e Souto um pouco melhor, fazer amizade. Ai, vai, vó, vai. Você merece, vó. Você merece ter um momento seu ali. Tá tudo bem. Eu quero essa comida, hein? Eu tô precisando de comida, hein? Essa família vai ter que me dar comida, hein? Ó, dando banho aqui na criança.
Vou aproveitar essa casa para cuidar das minhas crianças. Vou aproveitar essa casa. É. Ali, ela tá reclamando? Essa mulher tá reclamando comigo? O que que é? Tá pleníssima, né? Acho bom mesmo que a senhora esteja pleníssima, que eu não tô falando nada demais. Tô dando banho no teu neto. Agora tá chorando por quê, gente? Ela fome. Deixa eu aproveitar que eu tô aqui. Eu vou dar um cuidado com o bebê. Amamenta o Noah. Aproveitar esse momento que tem mais gente aqui para ajudar, né? Para fazer isso aí. Mas vocês viram, né? As duas crianças estão ali. Vão ficar 2 dias aqui. Vão ficar 2 dias aqui. E aí a gente vai fazendo isso, gente. Vamos dividindo a guarda com ele, que ele tem que ter responsabilidade também. Tadinho, Noah agora quer dormir. Ih, ó, já quer brigar com ele, ó. Já quer brigar com ele. Deixa eu ver, mais escolhas. Fazer Noah tirar um cochilo. Ela interrompeu a briga com o cara. Ela interrompeu. Mas a gente precisa brigar mais com ele. Olha, ele foi dormir, cara. Não é possível que ninguém vai se compadecer dessa dor. Eu achei que a mãe dele poderia se compadecer dessa dor. Eu achei, mas não. Ela não. Pelo visto foi mãe solo também. Mesmo assim, resolveu defender o filhinho dela. E ali? Ele passou com a criança pra lá. E aí? Tá de boa aí? Tá conseguindo cuidar dessa criança? Vou pegar aqui a comida também, gente. Ah, eu vou aproveitar que eu tô na casa dele. Vou aproveitar. Eu nem tinha aproveitado a última vez que eu vim. Agora eu vou aproveitar. Vou pegar as coisas, vou comer. Eu, hein? Gente, é o meu direito. Eu faço parte dessa família também. Tenho filhos dessa família, né? Quer saber? Eu vou fazer ele passar todo o perrengue. Eu vou trazer todas as crianças pra cá. Eu vou trazer todas as crianças pra cá. Eu tenho que fazer alguém se compadecer da minha dor e perceber o perrengue que eu passo. Cadê? Todas as crianças ficaram aqui no sol, ao relento, ao céu aberto. Tem que pegar essas crianças, gente. Tem que pegar. Não dá pra puxar a criança pra cá dentro, não. Eu tenho que realmente esperar, né? Pra conseguir. Nossa, mas a criança não dormiu nada. Nesse time aqui não dormiu nada, gente. Não dormiu nada, não adiantou em nada. Deixa eu fazer ela comer aqui, a comida da criançada aqui, da galera. Um pouco. E pega as crianças aqui, coitadas dessas crianças. Como é que elas estão? A sorte é que elas estão mais ou menos de boa. Meu Deus, essas crianças diminuem muito rápido, gente. Eu vi no Twitter alguém falando que tem já um mod que faz diminuir as necessidades das crianças mais devagar. Sei que as crianças. Sei que as crianças de colo, bebê de colo, acabam muito rápido, mas comenta aí embaixo o que que vocês acham disso. Pra ver se dá uma ajudada, né? Ver se burla as leis da vida. Mais escolhas, cuidado com o bebê. Deixa eu alimentar, amamentar. Ó, é bom ficar tentando treinar, né, essas crianças. Aproveitar enquanto eles estão aqui pra ver se eu consigo ajudar a treinar. No meio da rua mesmo, gente. No meio da rua. Não tem terror, não tem caô. Levantar a cabeça. Conseguiu! Conseguiu levantar a cabeça, Aurora! Oh, meu Deus! Ué? Não conseguiu ou conseguiu? Conseguiu ou não conseguiu, meu Deus? Tô confusa. Aí, ó, mulher. Aí, mulher. Tu é do esporte também? Ih, todo mundo é do esporte, cara. Até a mãe dele. Esportista, né? Eu já tinha visto ela lá correndo na esteira, né? Já devia ter visto. Ela disse: que será que ela é, hein? Que será que ela é? Será que é uma jogadora de futebol famosa? Olha, tá difícil a situação. O Brian aqui, que ele tá? Tá triste por nada essa criança, tá triste por nada. Aqui tá mais tranquilo, gente, cuidar dessas crianças. Eu vou trazer as crianças pra cá, pra casa do pai, pra eu cuidar delas. Porque aqui tá mais tranquilo. Que é isso, gente? Esses trequinhos dão um susto, hein? Dá um susto. Primeira palavra! Oh, chuchu, deg deg, lhama. Ninguém sabe dizer que foi falado primeiro, mas não se engane, Brian começa a dizer suas primeiras palavras. Ai, gente, que bom! Tô sentindo que tá evoluindo, hein? Balançar, deixa eu dar carinho, que o Brian ele é um pouco carente, né? Deixa eu também fazer ficar de barriga baixo para ver se ajuda também. Essa criança está irritada. Gente, não consigo clicar nas minhas outras crianças para ver onde as minhas outras crianças estão. Acho que estão com a guarda dele. Cadê elas? Meu Deus, tá aqui. Ok. Tá tudo bem?
Espero que esteja tudo bem com essas crianças, gente. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Ó, vou consolar um pouco essa criança aqui. Olha que bonitinho, gente. Olha que bonitinha essa interação, cara. Eu tô vendo ela pela primeira vez conseguindo consolar, conseguindo brincar com a criança, né? Conseguindo ter alguma interação que não seja só amamentar, trocar fralda, dar banho, né? Ela tá conseguindo fazer alguma coisa aqui com a criança, pelo menos. Ó, brincando de achou, né? Isso é bom pra desenvolver o social dessa criança. Depois eu amamento, então. Gente, eu achei aqui melhor. A criança tá no sol? Tá no sol. Tá no sol. Mas eu achei aqui bem melhor de conseguir lidar com as crianças. Lá tá difícil demais, gente. Muito difícil. Inclusive, eu botei aqueles negocinhos de agarrar e tal, que vocês falaram que ajuda no desenvolvimento das crianças. Marco de brincar, de achou. Cadê o Brian? Está aqui. O Brian aprendeu com alguém especialista e dominou a arte de brincar, de achou. Oh, meu Deus do céu. Gente, que bom que a gente tá conseguindo, de alguma forma, dar uma atenção devida a essas crianças, gente. Já já ela vai desmaiar. Já já. Mas pelo menos por enquanto eu tô conseguindo dar essa atenção. E ela já vai desmaiar. Já vai. Foi. Desmaiou. Ela largou tudo e foi dormir no sofá. Bacana. Pelo menos todas as crianças dormindo. Menos a Cindy. A Cindy tá fazendo o que desse lado, gente? Coitada da Cindy. Tá com fome. Tá com fome. E que roupa é essa, Cindy? Eu lá botei essa roupa em tu. Eu lá botei essa roupa em tu, Cindy. Cuidado com o bebê. Deixa eu alimentar essa criança. Deixa eu dar mamadeira pra essa criança. Cara, eu vou me convidar. Tem como se convidar pra passar um tempo? Já que tem esse negócio novo do estadia. Deixa eu ver. Deixa eu clicar nele pra ver. Se eu tiver como me convidar, seria maravilhoso, né? Passar Cindy pra Adam. Vou passar. Cuida dessa daqui. Mas escolha. Eu quero me convidar pra passar um tempo aqui. Não tem como. Discutir a criação e educação das crianças. Ó, ela tá alimentando ali a criança. Pera aí, que eu quero me convidar. Não tem como. Acorda, homem. Acorda, pelo amor de Deus, que eu quero discutir contigo. Adélia, eu vou até o festival de especiaria pra alimentar povo. Você quer ir também? Ai, Adélia, não tá dando, vó. Você sabe muito bem que não tá dando. Por enquanto, não, tá? E ela fica triste porque ela é fresteira, ela gosta de sair, gosta de fazer as coisas. Ela não tá conseguindo, cara. Brian já tá com fome de novo, Brian. Meu Deus, Brian, eu acabei de te alimentar, Brian. Gente, é muito rápido. Olha, eu vou deixar com vocês aí pra falarem o que eu tenho que fazer, mas assim, muito rápido. Muito rápido as coisas. Larga essa criança, caceta. Coloca assim de qualquer lugar, filha. Coloca. Cara, ela desmaiou aqui na frente dele. Meu Deus, a criança vai ser levada. O Brian vai ser levado. Meu Deus do céu. Acorda, mulher. Vem alimentar o Brian. Esquece de discutir com ele. Esquece que eu tava falando que eu tava indo de boa. Quer apresentar o quê? Não quero apresentar ninguém, não. Eu quero alimentar meu filho. Quero alimentar meu filho. Dá mamadeira aqui pro Brian. E essa daqui? Tá com fome também. Dá mamadeira aqui também. Meu Deus do céu. Já deu ruim. Já voltou a ficar uma tragédia, gente. Já voltou. Tagarelar. Tá, ok, estão conseguindo falar. Estão conseguindo aprender a falar. Estão desenvolvendo, gente. Do jeito deles, mas estão desenvolvendo. Pronto, acabei de alimentar Brian, gente. Tá de boa. Vamos ver quanto tempo, ó. Vamos focar quanto tempo vai demorar pro Brian ficar com fome de novo. Eu quero observar isso. E trabalhar? Que trabalhar o quê? Ai, bom, estão todas as crianças aqui. E aí tu vai trabalhar. Deixa as crianças aqui e vai trabalhar. É isso. Vai trabalhar sim. E trabalhar. Isso aí. Deixa tudo nas costas dele. Agora eu quero ver ele se virar. Eu queria passar um tempo aqui. Uma estadia. Não tem como eu me oferecer pra passar um tempo? Vai. Pode ir. Fica à vontade. Gente, ela não tá conseguindo trabalhar. Ela pegou a outra no colo. Vai levar a Aurora no colo? Pegou a Aurora no colo pra ir trabalhar. Voltou. Ela vai trabalhar com a Aurora? Cara... Cadê as crianças? Que isso? Ravena. Mulher do céu. O que aconteceu com você? Vai trabalhar, minha mulher. Meu Deus do céu. Tô com medo de levarem mais uma criança. Eu tô com medo. Não! Ela desistiu de trabalhar. Já perdeu, né? Já tá na hora de voltar. Ela não consegue trabalhar. E foi isso, né? Foi isso, gente. O tempo que a gente conseguiu, agora ela...
vai morrer aí de sono, vai desmaiar e não vai ter ninguém para cuidar das crianças. Pronto, desmaiou. Eu preciso de um plano. Aqui, gente, olha o que eu fiz, ó. Que eu gravei e não tá aí pra vocês verem. As crianças vão ter levado, gente. Meu Deus, a Jaqueline tá com muita fome. Meu Deus, gente. Tô surtando. Não tá dando certo. Não tá dando certo. Não está dando certo. Não está, não está. Eu estou surtando, não estou surtando. Eu preciso fazer alguma coisa. Vou parar aqui. Eu preciso fazer alguma coisa ou eu perco essas crianças. Ela não consegue dormir, ela não consegue comer. Ou ela vai morrer, ou uma dessas crianças vai ser levada. Isso é um fato. Eu preciso agir. Eu preciso de um plano. Deixa eu pensar o que eu faço. Porque ter levado duas crianças para lá não é ainda suficiente. Eu achei que a mãe dele pudesse compadecer da dor, pudesse tentar nos ajudar. Eu vou invadir, eu tenho que invadir, eu vou sair murrando a porta da casa dele. Vou sair murrando a porta da casa dele. Não é possível. Vou sair murrando. Eu vou levar essas crianças pra creche. Senão elas vão ser levadas. Eu vou levar essas crianças pra creche. Eu vou bater na porta dele. E eu vou discutir muito com ele. Não dá, não dá. Ela surtou, ela tá surtada. Ela está surtada. Ela vai bater na casa dele meia-noite. E vai falar, eu preciso dormir. Eu preciso comer. Eu tô com fome. E as crianças estão com fome. Você não pode ficar assim. Pronto, cheguei aqui, tá? Tô com vontade de fazer xixi. Tô com fome, quero dormir. E eu vou usar tudo. Eu vou usar tudo. Eu vou usar tudo. Usa aqui, minha filha. Usa aqui. Eu tô nem aí pra ele também. Eu vou usar tudo que eu puder aqui dessa casa, tá? Dá pra comer aqui? Ainda faz comida boa, gente, ó. Carne de cogumelo, ainda sabem fazer comida boa. Que é isso que tá acontecendo? Que é isso que vocês estão fazendo? Estão aplaudindo o quê? Que foi descoberta do meu filho? Que eu não tô sabendo. Seus safados. Ih, uma interação, ó, do Jonas rejeitando... Rejeitando uma madeira, acabamos de ver pela primeira vez isso. Ele tá surtando, né? Ele tá surtando. Ok. E aí, ó, eu vou... Ah, tá estressada, minha filha. Tá estressada. E ela tá... Yeah! Que bom que você tá estressada, porque você não faz ideia do quanto eu estou estressada. Vou brigar, vou discutir, insultar. Mais escolhas, maldosa, discutir. Eu achei que você fosse entender o meu lado. Você tem dois filhos aqui, ó. Ó, um adulto já. Um adulto que não assume as responsabilidades. E você deixa ele agir dessa forma? Você deixa ele agir dessa forma? Pra você tá tudo bem. Vai passar a mão na cabeça dele. É isso. Discutir. Grita com. Ela vai cair dura. Ela vai cair dura. Ela não tá nem conseguindo discutir, cara. Ela não tá nem conseguindo discutir. Mas a gente vai terminar essa discussão. Eu vou dormir aqui. Eu vou dormir. Eu vou dormir. Eu vou dormir. Ó, o outro também. Ó, também não tá conseguindo. Isso porque são dois. Imagina só. Imagina só. Eu ainda tenho que encontrar a Melina. Que eu não sei pra onde foi, tá? Não sei se foi pra alguma família se desapareceu. Porque o MC Command Center não tava atualizado ainda quando isso aconteceu. Não, sério. Eu vou. Olha, eu vou. Vai descansar. Vai dormir um pouco. Eu vou recarregar minhas energias aqui pra discutir com esse cara. A criança tá descobrindo vários marcos. Pra ver quais são os marcos que eles descobriram, né? E eu não sei se esse time até eles conseguirem engatinhar tá muito devagar. Se é normal, né? Eu não sei, eu nunca tive bebê de colo. Não sei se tá normal isso, deles ainda não conseguirem engatinhar. Não sei se eles estão atrasados, se eu não tô conseguindo dar a devida atenção a eles pra eles conseguirem aprender logo, né? Não sei. Cara, eles deixam minhas crianças assim, ó, largadas. Vou dormir um pouco aqui. Olha. Ah, vamos dormir juntinhos. E essa é a sua cama? Ah, eu tô atrapalhando tua cama, teu sono. Tô atrapalhando, minha filha. Ah, é? Ela acordou, tá precisando de uma diversão, ela vai assistir filme.
Ela tá, cara, usando a casa deles. Tipo, foda-se. Eu vou usar a casa de vocês. Não me importo. Não me importo, vou ficar aqui vendo. Ó, vou ler um livro agora. Vou ler um livro. Eu preciso disso. Eu preciso descansar. Eu tô surtando. Tá? Eu tô surtando. Agora eu vou ler um livro. Vocês que cuidem, tá? Vocês que cuidem da criança. Agora eu vou tomar um banho. Vou tomar um banho de espuma, tá? Ó, tomar um banho de espuma aqui na casa de vocês. Será que eles vão reclamar que eu tô tomando banho de espuma? Não tão reclamando. Não tão reclamando. E não é pra reclamar mesmo, não. Não é pra reclamar. Não tenho o menor direito de reclamar. O que que é? O que que eles estão aprendendo, gente? Eu não sei o que que meus filhos estão aprendendo. Que marcos são esses que eles estão tendo que eu não tô sabendo? Ai, gente, dá uma dó ficar longe assim dos filhos. Por mais que ele tem que criar as outras crianças mesmo. Dá uma dó. Cadê o outro menino? Cadê o outro meu filho? Cadê meu filho? Cadê meu filho? Cadê o Roy? Meu Deus, cadê o Roy? O Roy tava aqui, cadê ele? Ai, meu Deus, foi levado. Ai, meu Deus. Pensou melhor nos seus medos. Ai, meu Deus, ele foi levado. Cadê meu filho? Ah, tá aqui. Tá aqui, tá aqui. Não. Cadê meu filho? Cadê meu filho? Ai, tá aqui. Que mania é essa de colocar a criança no chão? Que mania é essa? Eu vou voltar a discutir com a senhora. Mais escolhas, maldosa. Discutir. Gritar com. É, vou discutir, cara. Você fica passando a mão na cabeça do seu filho? Não tá vendo a situação que eu tô passando, gente? Eu não tenho opção de me mudar pra cá, passar uns dias aqui. E seu negócio de convidar por a estada? Olha, eu não tenho coisa com ela. Como que eu faço para combinar a estada? Como é que eu faço? Eu quero combinar. Gente, as crianças já vão crescer? Meu Deus, as crianças já vão crescer! Elas não engatinharam! Acrescentar a estada. Eu quero estar aqui. Eu quero planejar estar aqui. Não é possível? Não é possível. É isso que você tem para me dizer? Não é possível. Enfim, gente, as crianças vão crescer. A gente não aproveitou nada do crescimento delas. Não conseguimos fazê-las engatinhar, não conseguimos nada. Nem sei o que precisa ser feito para isso, tá? Mas a gente precisa ver o que que a gente consegue fazer durante esse tempo aí que a gente tem, tá? Então é isso, galera. Me dá dicas, pelo amor de Deus. Vocês já estão jogando. Tudo que eu jogo dos bebês é o que vocês veem aí, tá? Mas vocês já estão jogando aí na casa de vocês. Então me dê dicas. Com certeza vocês sabem mais do que eu. O que que eu faço? O que que eu faço? Porque eu estou surtando. Até o momento, a minha conclusão é: não dá mais para fazer o desafio dos 7 bebês. Essa é a minha conclusão até o momento. Mas é isso, galera. Muito obrigada por terem assistido até aqui. Deixa o like bem aqui embaixo. Se inscreve no canal para não perder mais nenhum vídeo novo. Ativa o sininho para ficar por dentro de tudo. Vai que nem fofoca. Espalha esse vídeo para geral e me segue em todas as redes sociais para maratonar todos os meus conteúdos, tá bom? Um beijo e tchau!